Olá pessoal, estamos aqui na igreja de St. Patrick, na Irlanda. Uma igreja bem bonita. St. Patrick é o padroeiro aqui da Irlanda. Do lado aqui da igreja tem um parque, também bonito. Típico dia da Irlanda, né? Nublado. E demorei quase uma hora para vir dirigindo aqui do aeroporto até aqui essa igreja. Um trânsito infernal. Hoje é um sábado. Mas fui ver para entrar na igreja. Uma fila enorme também. 9 euros por pessoa. E eu vou ver as fotos do Google. Não vou entrar na igreja não. Mas aqui esse parque aqui do lado, ele faz parte da igreja também, né? Faz parte da igreja católica aqui, que a Irlanda é católica. E a Irlanda do Norte protestante. Bom, um pouquinho lá para cima é uma das avenidas principais aqui de Dublin. E aqui a gente vê essa esquina aqui, esse bar bem famoso aí, aqui, o The Temple Bar. Aqui a moçada já se concentra, provavelmente o dia inteiro aqui para beber. Aí, as entradas, música ao vivo. Cerveja. Vamos dar uma olhadinha aqui na esquina. Muita música aqui nas ruas, ó. Os prédios já bem tradicionais. Bonito o bar. Estamos aqui dentro do Temple Bar. Ao vivo. Que é a tarde, hein? A noite deve bombar isso aqui. Estamos aqui no centro de Dublin. Isso aqui é uma ponte bem famosa, mas para te falar a verdade, é uma ponte só, né? Desculpa a minha ignorância, mas é uma ponte bonitinha e tal. Vai de um lado do rio para o outro, branquinha. Não sei, à noite deve ficar iluminada, né? Deve ser charmosa. Durante o dia é uma ponte bonitinha. Bom, agora vamos atravessar a ponte aqui, para vocês também conhecerem. Ela é toda de ferro, bem conservada. Não encontrei o nome da ponte. Espera aí, que aqui acho que tem. Vamos lá. Liffey Bridge, 1816. Bom, agora sim, nós sabemos aqui que... uma ponte de 1816. Aí, toda charmosinha.
Agora sim, ó, todo mundo aqui prestigiando, tirando foto. Centro aqui de Dublin. Vamos ver do outro lado, ó. Minha concorrente, televisão irlandesa. População bonita, viu, comparado com o resto da Europa, porque tem uns lugares na Europa que é duro, mas aqui o pessoal bem simpático, atendimento nos restaurantes muito bom, cidade toda cinza, né, como toda cidade aqui perto da Inglaterra, mas uma cidade com bastante música, tô gostando de Dublin. É, Praça do Parlamento, em Dublin, na Irlanda, que dentro tem uma livraria super antiga, que tem uns manuscritos famosos, a livraria chama Book of Kells, não sei muito do que se trata, mas vamos lá, aquele estilão de biblioteca antiga lá, com dois andares, cheio de livro para tudo quanto é lado. Vamos conhecer. Aqui, se não foi gravado um dos episódios do Harry Potter, deveria ter sido. Porque é bem o tipão assim do filme do Harry Potter. Vamos tentar achar a biblioteca aqui que está fechando. Estamos dentro do Book of Kells. É, são livros aqui bem antigos. Ó. Você vê que é tudo muito já desgastado. É do século 8º, ou seja, ano 700. Os monges que viviam aqui na região. Aqui alguns desenhos, o alfabeto e umas figuras que constam no livro, que o livro ainda está preservado aqui nessa biblioteca do século 8. Século 8 é, estamos falando do ano 700 e pouco depois de Cristo. Não sei se a imagem aqui vai ficar escura, mas olha que biblioteca maravilhosa. E a gente já começa com Shakespeare.
Museu do Whisky. Estamos aqui em Dublin. Olha, aqui é um tour que dá para fazer. Você paga 22 euros, mas está incluso degustação. E é um espaço bem bacana lá em cima, tem um bar, tem um vídeo, tem um guia que vai explicando todo o processo de cada um dos uísques, todo o processo aí de fabricação. Olha lá que bacana, 2000 anos de história do uísque. Na frente aqui da Praça do Parlamento, onde tem a incrível biblioteca do Book de Kells, que é um livro do ano 800. Mas olha, eu vou te falar uma coisa, a minha impressão de Dublin. Ela não é uma cidade para aquele turismo tradicional, sabe? Aquele, vou para lá ver lugares lindos. Não é, é uma cidade bonita, normal. Mas é uma cidade com uma personalidade incrível. É, as pessoas simpáticas, bares e restaurantes assim bem interessantes, as pessoas brincando, sorrindo na rua, coisa não muito comum assim na Europa, e história, né? Muita história também. Tô gostando. Pessoal, à noite em Dublin aqui, ó, tem uma rua bem bacana do The Temple Bar, Hard Rock Café. Agora esse bar aqui é bem interessante, ó, o Buskers, música ao vivo. Bom, muitos bares aqui tem música ao vivo, mas é gratuito para entrar, clima legal, serve cerveja lá. Embaixo tem um lugar aí de jogos para quem gosta, ebolim, sinuca, essas coisas aí. Embaixo é um bar de esportes, né? Várias TVs aí passando jogos e tal. E em cima essa baladinha assim, que é aberto, música ao vivo. Pô, super, super, super bacana. Aí. Buskers Bar. Valeu! Vocês terem um visual da noite aqui, ó, The Temple Bar,
Que bonita. Rua cheia, música. Esse bar é bem bonito. Tem uma sorveteria bem na frente, ó. Música para todo lado.